Hoje em dia temos acesso a todo tipo de informação. O que fazer com isso? Quantidade de informação nos torna mais sábios? Aumenta o nosso conhecimento? No momento em que todos podem ser leitores e autores, como no meio do caos saber aquilo que tem relevância e credibilidade? É preciso selecionar a informação que faz sentido para cada um de nós, pois o que importa é saber o que importa. Esse é o papel da curadoria. A expressão curadoria é muito usual, seja utilizada no campo da museologia, né? mas ela serve também cada vez mais para o tema do conhecimento. Afinal, alguém que é curador é alguém que protege, que cuida, que amplia. A tarefa de um curador não é de ser um zelador, que não deixa ninguém entrar e que fecha e tranca. Ao contrário, curadoria é quando você é capaz de colocar à disposição. Hoje nós, com as novas tecnologias, temos inúmeros meios, fontes imensas de difusão acelerada da informação, o que faz com que a tarefa docente, por exemplo, ou a tarefa de quem informa pessoas na empresa, na comunidade, na religião, que ela tenha hoje a necessidade né, de dar um passo além naquilo que era só a expressão da relação ensino-aprendizagem. Eu fui alfabetizado em Londrina, que é a cidade na qual nasci e foi alfabetizada em 1960 por uma professora, que já faleceu há muitos anos, chamada Dona Mercedes. Dona Mercedes era uma pessoa absolutamente encantadora. Nós íamos para aula todos os dias com uma alegria imensa. Nós tínhamos por ela quase que uma obsessão, porque ela sabia coisas que a gente não sabia. Ela sabia o nome dos sete primeiros reis de Roma, os quatro latinos e os três etruscos. Ela sabia a capital da Tanzânia. Ela sabia o peso atômico do bário. ela sabia identificar uma mitocôndria, ela sabia quais eram os afluentes da mais esquerda e direita né, do Rio Amazonas, ela sabia a diferença entre um adjunto de nominal e um complemento nominal. Ela tinha algo que a gente não tinha, que era alguma fonte de informação que poderia ser conhecimento. Por isso havia na aula dela um encantamento. Esse encantamento, pouco a pouco, foi sendo reduzido. À medida em que Dona Mercedes se multiplicou de outros modos, por intermédio da televisão que chegou, do rádio que passou mais ouvido, né, daquilo que era a revista numa cidade pequena que passou a se difundir. E é claro, nos últimos 20 anos, aquilo que é o mundo digital com a rede mundial. E hoje, ao toque de um dedo, todas aquelas informações que Dona Mercedes dominava e que nos encantava, elas hoje são absolutamente portáveis são móveis e acessíveis de maneira instantânea. Dona Mercedes podia se tornar obsoleta, não se tornou, porque Dona Mercedes inteligente como era decidiu que ela tinha que atualizar também ela o software mental dela. E portanto, em vez de recusar esse novo mundo que chegava, ela aprendeu a nele estar. Em vez de dizer algo que era apavorante, que era a manifestação de uma informatofobia, isto é uma recusa ao mundo digital. Ela também não aderiu ao que é tolo, que é a informatolatria, que é a adoração do mundo digital. Em vez de ter informatofobia ou informatolatria, ela achou que ela precisava trazer para dentro de sala outras coisas que encantassem. E por isso as novas plataformas de conhecimento, elas começaram a ser trazidas no final até da carreira de alguém. Que já faleceu, mas que nunca ficou desatualizada. Toda Mercedes entendia muito bem o que era curadoria nesse sentido de colocar à disposição com as ferramentas que se dispunha. Porque hoje nós passamos o tempo todo por um tsunami informacional. Há pessoas que, inclusive, ficam obsessivas enquanto ela não se conecta o tempo todo e fica sabendo coisas decisivas para a vida dela, como, por exemplo, quanto ganha um jogador de hóquei no Canadá. Qual é o nome da mulher que teve três gêmeos no Paquistão? Esse tsunami informacional, ele acaba soterrando a cada um e a cada um de nós com coisas que não necessariamente têm utilidade. Isto é, que não importam. Olha só. A palavra importar significa levar para dentro, portar para dentro, importar. Tudo aquilo que se leva para dentro e fica contigo e que não vai embora é conhecimento. Há uma clássica definição, fazendo um parênteses, no mundo da arte, porque muitas vezes se pergunta o que é arte. E há uma resposta que é muito comum, que diz: arte é tudo aquilo que sai com você e vai embora quando você sai do teatro, quando você sai do museu, quando você sai de uma exposição. O que vai contigo, não como furto, mas como apropriação. Olha a expressão: não como furto, mas como apropriação. Aquilo que se torna próprio, se torna teu. Aquilo é arte. Conhecimento é o que vai com você quando você sai da aula, do debate, do programa. Há pessoas que dizem que navega na internet. Não é verdade. Uma parte não navega, uma parte naufraga. Porque para você navegar, você tem que ter clareza do para onde você vai. Para você navegar, você tem que saber por é que você está fazendo aquele movimento. E há muita gente que é soterrada no dia a dia por informações de múltiplas fontes, mas não as seleciona. Mas isso não é exclusiva desse mundo. Porque a escola também só terrou você com muita coisa absolutamente inútil. Cada um e cada uma aqui estudou pelo menos 15 anos em língua portuguesa. Pelo menos. Se eu perguntar aqui agora, não vou perguntar, mas se eu perguntar qual é a diferença entre o adjunto adnominal e um complemento nominal, você já soube isso um dia? Nunca soube. Você decorou. Lembra uma coisa? Conhecimento é inesquecível. O que é esquecível é informação. Não confunda informação com conhecimento. Informação é cumulativa, conhecimento é seletivo. A escola do Brasil, em grande medida, ela foi marcada por uma perspectiva ilustrativa, com um excessivo número de informações sem lidar de fato com aquilo que seria importante, tá? importante isto é, que pudesse ser levado para dentro. Por exemplo, não é casual que o método de avaliação mais usual no campo da escolaridade é a memória. Isto é, quantos e quantas que nos assistem fizeram provas e avaliações em que se recorria à tua memória e não ao teu conhecimento. Se recorria à tua capacidade de guardar informação, seu se trabalho com a ideia de conhecimento como aquilo que vai servir para operar a minha vida, fazê-la funcionar, o conhecimento como solução de problemas. O conhecimento como a maneira de existir de modo mais consciente, mais nítido, menos alienado. A informação ela será só a sua base para o conhecimento. Música Vivemos no meio de um tsunami de informações. Elas chegam por todos os lados e com enorme rapidez. Não temos tempo sequer de entender se toda essa informação nos é útil ou não. Muitas vezes, ao navegar pela internet, por exemplo, acabamos naufragando, percebendo que quase nada ficou do muito que vimos e lemos. Anda faltando o critério de seleção. Não se confunda informação com conhecimento. Comer bem não é comer muito. Comer bem é comer de forma selecionada. Quem não tem critério não se alimenta bem. Quem não tem critério, que acha que comer bem é comer muito, que muita informação é conhecimento, ele não consegue nem frequentar o rodízio. Ele vai amanhã à noite no rodízio. Diz, assim, olha, amanhã eu vou no rodízio à noite, não vou nem almoçar. E aí, tudo que o passador, o garçom, traz, ele aceita. Ele traz salmão, ele aceita, mistura com picanha, põe linguiça, põe frango com bacon. Depois de 10 minutos, assim, não aguento mais. Está bem alimentado? Não, ele está lotado. Está preenchido. Aliás, quando o garçom passa, gentilmente, ele diz: estou por aqui, ó. As pessoas que querem fazer isso no campo do conhecimento ou da informação. Quem não tem critério entra em desespero quando entra numa livraria. Ao entrar numa livraria, que vê tudo aquilo, diz: Meu Deus, tem que ler tudo isso, saber tudo isso. Claro que não. Você compra o um livro que está conectado àquilo que te importa. E o que é que te importa? O que faz com que auxilie a tua vida e a da tua comunidade a crescer. Você não tem que ler tudo isso. Nenhum e nenhuma de nós faz isso. Lê todas as coisas, procura tudo ao contrário. Por exemplo, eu, por conta até da idade, eu cada dia sou mais criterioso para algumas coisas. Em relação à amizade, em relação ao que eu leio, em relação ao que eu assisto. Eu não quero gastar meu tempo de existência com aquilo que não importa tanto. Um dos livros que eu mais aprecio, mais aprecio, é de um grande professor de matemática né, do século XIX. Um homem chamado Charles Dodson. Charles Dodson, um britânico, que para escrever livros adotou um pseudônimo, vocês conhecem, que é Lewis Carroll. Lewis Carroll, que criou Alice no País das Maravilhas, uma das obras mais filosóficas da história, que parece livro para criança, não é? Inspirou, por exemplo, o filme Matrix, o primeiro deles, que é o único que faz sentido. Alice, Matrix começa do mesmo modo? Porque Matrix coloca algo que é uma filosofia funda, em forma de cinema. O que é a realidade? A realidade é aquilo que se vê, aquilo que se sente. Isso não pode ser uma mera ilusão. Claro que essa percepção filosófica não pode viver contigo o tempo todo. Porque nós precisamos de certezas, mesmo que provisórias. Certezas provisórias têm um nome em ciência: hipótese. Nós precisamos de certezas provisórias à medida em que, senão, não se avança. Mas certeza provisória é provisória. Isso no campo da ideia, da convicção, da ciência. Quando não é certeza provisória é dogma. Sai do campo da ciência, entra no campo da religião fechada. Na ciência e portanto nos saberes, com a filosofia, a teologia entendida como ciência da religião e não apenas como religião, vale a possibilidade da suspeita. Volto eu esse polo No Matrix você coloca isso em cena. E é sério, porque se você observa a primeira cena do Matrix é semelhada ao Alice no País das Maravilhas. Você se lembra que no Alice a menina brincava no jardim, viu um coelho branco, saiu correndo atrás dele e caiu num buraco e foi para um lugar que ela não sabia onde que estava. Que é mais ou menos como nós quando nascemos. É? Interessante, porque a primeira cena do Matrix é essa. Lembra-se da cena Reeves, que o Reeves faz o Neo Neil novo e latim, né? É o Neil tá diante de uma tela de computador e começa a piscar na tela. Follow the White Rabbit, siga o coelho branco. E aí nessa hora toca a campainha, ele vai abrir. Tem um grupo de pessoas, entre elas uma mulher, uma moça com um coelho branco tatuado. E aí começa uma aventura estupenda sobre o que é verdade ou não. Por exemplo, a rainha louca, o coelho que parece. A gente tô atrasado, tô atrasado. A lebre, maluca, tem coisa para todo lado. A rainha, que uma hora ali está com ela. Parece, às vezes, nosso país em algumas situações. A rainha está com a Alice, a Alice está presenciando com a rainha uma execução, uma decapitação. A pessoa está perdendo a cabeça, literalmente. E a Alice vira para ela e fala assim: o que ela fez? Fala, não sei. Falou, como não sabe? Falou, Hoje vai ser a execução, amanhã vai ser o julgamento, depois da manhã vai ser o crime. Ela falou: "Mas isso não faz sentido." Falou: aqui faz?" "Are you ready for your sentence?" "Sentence?" "But there must be a verdict first." "Sentences first." "Verdict? Absurd." "But that just isn't the way." "Oh, ways on." "Your ways, not just." "Yes, my child." aliás "No Alice atrás do espelho, ou através do espelho, que é uma outra obra do Lewis Carroll. Tem uma conversa entre alice e o a Hampton?" em que ele está dizendo algo a ela e uma hora ali se diz, mas as palavras não significam isso. E o Rupert diz, não importa o que as palavras significam, o que importa é quem é o senhor, o que importa é quem manda. Aí a palavra vai significar o termo que ela tiver. Olha, Lewis Carroll, professor de matemática, um homem que construiu a partir da matemática algo decisivo, que é a literatura. Lá uma personagem maravilhosa que todos conhecem, minha predileta, que é um gato. Um gato bonomônico, sossegado, maravilhoso, que aparece e desaparece. Às vezes vem só o rabo dele, às vezes só né, o sorriso. E a Alice, vocês lembram da cena clássica. ali Alice está perdida, ela não sabe onde está. I? Hmm. I e uma hora ela vê o gato no alto da árvore, só o sorriso do gato. Ela olha para ele e fala assim: "Por favor, o senhor pode me ajudar?" O gato falou: "Claro." Ela falou: "Para onde vai essa estrada?" O gato fez a grande pergunta da vida, que é: "Para onde você quer ir?" Oh, wait. Don't go, please. Very well. Very cold. Oh, no, no, no. Thank you, but but I just wanted to ask you which way I ought to go. Well, that depends on where you want to get to. Oh, it really doesn't matter. As long as I Really para quem não sabe para onde vai, qualquer caminho serve. Por isso, no que se refere à comunicação, ao conhecimento, a grande discussão é: para onde que a gente quer ir? O que você que quer com isso? O que, que nós queremos, por exemplo, na formação de pessoas dentro do território escolar? Qual é o conhecimento que importa? Qual é o conteúdo que tem que caber? Como é que você seleciona? O que você vai ensinar, por exemplo, no Fundamental? Tudo? Tudo o quê? Para quê? Ah, mas se eu não der tarefa, aí não dá tempo de dar o conteúdo. Mas como é que você selecionou esse conteúdo? Se o conteúdo é seleção, eu sou um professor de filosofia, o que eu vou ensinar durante um semestre? Eu preciso fazer uma escolha. E toda a escolha tem dentro dela uma abdicação. Eu vou ter que selecionar, num curso de filosofia, determinados temas, textos. Que importa aí para aquele tipo de projeto? Eu não posso dar tudo o que tem que ser dado. Por exemplo, uma parte de nós estudar matemática que é a mais humana das ciências. A matemática é a mais humana das ciências porque ela é absolutamente criação humana, é poesia pura. Tudo que a matemática lida não existe, é invenção humana. Você nunca viu uma matriz ou uma derivada sentada tomando uma água. Você nunca viu um triângulo isósceles andando em algum lugar. A matemática lida com pura abstração. Existe a maçã, existe duas maçãs, mas não existe o dois. Existe o igual, mas não existe o sinal de igual, vivo. A matemática é a criação humana e ela foi ensinada para muitos de nós como suplício. Por que suplício? Porque é desvinculado da nossa vida, que nem física. Até hoje, alguns ensinam na área da física, o aluno tem que aprender como é que se calcula a trajetória de uma bala de canhão, que tem tudo a ver com a existência dele. Para quem não sabe para onde vai, qualquer caminho serve. Essa frase aparentemente simples é provocadora. Nos leva a diversas reflexões. Sobre nossas escolhas, interesses, projetos. Diante de uma informação que eu receba ou procure, será que eu me pergunto: por que estou dedicando meu tempo a isto? Aonde pode me levar? E mais, esse lugar é para onde eu desejo ir? A relevância de uma informação está relacionada ao sentido que ela faz ou ao que ela acrescenta na minha vida. O que importa é saber o que importa. E o que é que importa? Aquilo que está no meu ponto de partida. Aquilo que está no meu cotidiano. Paulo Freire foi tão nítido em relação a isso quando disse que você tinha que fazer a leitura do mundo para chegar até a leitura da palavra. Que as pessoas, para serem ensinadas, precisam ter no ponto de partida aquilo que está ligado à vida delas. E aí você chega ao que é preciso saber. Eu não tenho dúvida nenhuma de que eu não posso ser entendido fora de uma compreensão da ética em mim e da política em mim. Eu, eu acho que nenhum educador, nenhum pensador da educação está afastado disso. Quer dizer, a educação, enquanto formação humana, é um esforço indiscutivelmente ético e estético. Quer dizer, não há como separar também a decência da boniteza. Entende? Quer dizer, a educação, enquanto busca de boniteza, necessariamente procura a decência também, a decência do ser. Paulo Freire, patrono da educação brasileira, é um dos pensadores mais notáveis na história da pedagogia mundial. Seu método de educação propõe a alfabetização a partir da leitura do mundo para poder transformá-lo. Um aprendizado que considera os saberes e experiências da vivência diária de cada aluno. Eu fui alfabetizado numa cartilha que umas pessoas aqui também foram, chamada Caminho Suave. Ótima cartilha. Mas, como qualquer livro, não é bom sempre em qualquer lugar para qualquer pessoa. Na minha cartilha, Eva via uva. E eu, Cortela, também via uva. Porque eu nasci em Londrina, uma cidade agrícola. Portanto, uva fazia parte da minha existência. Em nome da igualdade metodológica, o que é uma tolice. Em nome da igualdade metodológica, se usava essa mesma cartilha em Caicó, no sertão do Seridó, no Rio Grande do Norte. Onde, Em 1960, o ano que eu fui alfabetizado, tinha um menino chamado Cícero, que foi alfabetizado com a caminho suave em nome da igualdade metodológica. Em 1960, em Caicó, no sertão do Seridó, Eva via uvas e Cícero não via. Resultado, uva não fazia sentido para ele, não importava. Qual foi a consequência? No final do primeiro ano, ele não conseguiu aprender a ler e escrever, foi reprovado. Qual foi a grande saída científica? Fazê-lo fazer de novo, o mesmo ano inteiro, com a mesma cartilha, com a mesma eva, vendo as uvas que ele não via. Como ele continuou sem vê-las, elas ficaram abstratas. Ao chegar no final da segunda vez que ele fez, ele foi reprovado de novo. Qual foi a saída inteligente? Fazê-lo fazer pela terceira vez. Com a mesma cartilha, com a mesma erva, vendo uva que não tinha a ver com a realidade dele. Ele foi reprovado pela terceira vez. Na terceira vez, o pai tirou ele da escola. Falou, meu filho não dá para o estudo, vai trabalhar na mão, na enxada. Atenção, eu, Cortella, filho de professora com bancário, pais alfabetizados, família que viajava, que podia ir ao cinema, em casa tinha jornal, à noite, nós ficávamos ouvindo os adultos conversarem, os amigos dos pais eram alfabetizados, se ia aprendendo toda a sintaxe do idioma a partir da conversa dos adultos. E o Cícero? Que não tinha onde encontrar. Com um pai sem alfabetização. Sabe qual é o resultado? Hoje nós estamos aqui agora, no auditório, na galeria, e de repente eu olho. Lá está o Cícero atrás aqui da pilastra, com a vassoura na mão. Eu falo, Cícero, mesma idade que eu, vem aqui, senta aqui com a gente, você se interessa, nós estamos falando de coisa que tem a ver com você também. Provavelmente ele, com a cabeça baixa, ô, professor, obrigado, mas isso não é para mim, não. Isso é para gente como vocês. Eu sou burro. A professora falava isso para mim. Eu só sei trabalhar com a mão. O senhor, o senhor faz favor para mim? A hora que o senhor terminar a sua aula, o me chama que eu venho varrer aqui o espaço. Isso eu sei fazer direito. Tem milhares de cíceros para o país afora milhares. Uma parte deles foi criada por elites predatórias, políticos patifes, classes médias acovardadas. Uma outra parte foi criada por nós, sem precisar de capitalismo internacional, imperialismo yankee. Foi criada por meio da distração. Foi criado pelo modo como a gente às vezes esquece que a tarefa da educação é gerar autonomia e a geração da autonomia, isto é, a capacidade da pessoa procurar dela construir-se e construir a comunidade onde ela está, tá conectada à ideia dela lidar com aquilo que importa. Você, sim, mas você diz que ela vai lidar com aquilo que importa, então eu só vou ensinar aquilo que o aluno quiser aprender? Não, você vai partir daquilo que ele já sabe para chegar onde ele precisa saber. Eu não posso ensinar Platão, Aristóteles, Heráclito, Parmênides, não, Anaxágoras, Anaxímenes, Tales, Pitágoras, de modo abstrato. Tem que partir do cotidiano dele, das questões que ele tem, e aí eu vou chegar aquilo que é necessário naquela reflexão. Eu tenho que seduzi-lo naquele conhecimento. Eu tenho que partir do que ele já tem para chegar naquilo que ele ainda não tem. A minha tarefa não é o de um ensinante mas é de um curador ou uma curadora, no rádio, na TV, dentro daquilo que a gente faz na empresa. É levar as pessoas a partir do que tem, chegar aquilo que é necessário para ela e para a comunidade. Numa escola, por exemplo, absolutamente reiterativa, memorial, absolutamente ilustrativa, o que se tinha não era é. o colocar à disposição para produzir reflexão, ao contrário. Muitos de nós aqui fomos educados em locais onde não era possível ter dúvida. A dúvida era uma coisa feia. Por exemplo, um professor de física dizia, como disse Isaac Newton, atenção classe, disse Isaac Newton, os corpos se atraem na razão direta das suas massas e na razão direta inversa do quadrado da distância entre elas. Alguma dúvida? A sala entrava em estado de choque. De vez em quando, algum aluno levantava a mão e o resto da classe dava risada. Quando você tem que rir de quem não tem dúvida, não de quem tem. E aí a professora falava, oi? professora, não entendi. O que, que você não entendeu? A explicação. Qual parte? Toda ela. <laughs> então, presta atenção, menino. Os corpos se atraem na razão direta das suas massas e na razão inversa do quadrado da distância entre elas. Entendeu? Não. olá de novo. E aí ela repetia dando ênfase vocabular, como se o menino tivesse um problema de audição e não de compreensão. Os corpos se atraem. Por que ela não explicava? ela não sabia. Por que ela não sabia? Porque eu também posso não saber várias coisas que ensino. porque aquilo não foi apropriado por mim. Pode ter sido apenas decorado. O curador, a curadora, a pessoa que ajuda a formar outras pessoas e que se forma, ajuda a formar outros e que se forma, tem que dar lugar também para a dúvida. A curadoria não é a transformação de alguém de ignorante em alguém ciente. Não é aquilo que Paulo Freire chamava de educação bancária. Que é a suposição de que, por exemplo, um aluno, uma criança é alguém que é uma cabeça vazia e que nós vamos preenchendo e colocando pouco a pouco, como se fosse uma conta bancária, que você vai depositando, e vez ou outra você faz uma prova, quer ver se vem fundo ou não no cartão. Claro que não. É a possibilidade, por exemplo, de trazer também à tona, não só as certezas, mas também aquilo que duvida, aquilo que espanta, aquilo que sai do óbvio. A curadoria de um conhecimento, seja na empresa, seja na escola, seja na mídia, é a possibilidade de... Também da suspeita. A ciência, insisto, se constrói a partir no movimento de avanço da dúvida. Claro que a ciência tem que ter certeza, mas ela não pode só ter certezas, senão ela é só reiterativa. Senão nós ficamos o tempo todo prisioneiros do mesmo. A mesma praça, o mesmo banco, o mesmo jardim, as mesmas flores. Esta ideia coloca, portanto, a percepção da era da curadoria como aquela que abre a possibilidade para outras possibilidades. Isso, claro, o mundo digital favorece imensamente à medida mesma em que ele aumenta de forma estrondosa as fontes. E nessa hora nós não podemos esquecer o quanto que é importante a possibilidade de nesse mundo que tem, como eu dizia, um nível absurdo de informação do ponto de vista quantitativo, a necessidade até suspeitar dessas fontes. Por exemplo, a internet é confiável? Ela é confiável o tempo todo? Se diz mais um livro era confiável, mais confiável do que as plataformas digitais por uma razão: pela própria plataforma em si, isso é mais durável no tempo, por ela ter base física, por ela ser átomo e não bits. Ela tinha a possibilidade essa plataforma de ser por mais tempo checada isto é a dançada. Hoje, o nível de velocidade da plataforma digital traz, por exemplo, discussão sobre a credibilidade em relação à informação. Você e eu sabemos o quanto é possível que qualquer um de nós edite coisas no mundo digital. Se fala em democratização da informação, mas também há uma banalização da edição também da informação. Há muita coisa que é absolutamente tola. Se você sabe, sabe disso, o número de frases que são atribuídas a grandes pensadores que circulam no mundo digital e que a eles não pertence. Há inúmeras frases na internet de coisas que eu nunca disse. Algumas eu deveria até ter dito. Algumas até me honro de supor que fui eu que disse. E aquilo vai repicando. E como diz Cortella, a vida é muito curta para ser pequena. Eu disse isso numa palestra e num livro. Mas a frase não é minha do Benjamin de Israel, grande primeiro-ministro da Rainha Vitória, que um dia disse isso. A vida é muito curta para ser pequena. E como eu disse numa palestra, alguém ouviu, eu citei o Israel. A frase começa a circular como da minha autoria. E eu já encontrei isso citado em trabalho acadêmico, né? como uma frase minha. E vale-se em relação a uma série de circunstâncias, isto é. Há algo decisivo para os nossos tempos na curadoria que não é só a disponibilização da informação, mas o auxílio à construção de critérios de seleção. A facilidade do acesso à informação abriu um mundo de possibilidades. Nossos interesses se ampliaram. E nossa curiosidade parece ter se tornado insaciável. Mas corremos o risco de ficar perdidos em assuntos que não importam. Ou acreditar em fontes nada confiáveis. A curadoria tem o papel de ajudar na construção dos critérios de seleção. O que importa é saber o que importa. Você diz, ué, mas e quem é que vai decidir isso? O indivíduo, no primeiro momento a comunidade pedagógica, se for um trabalho escolar. Quando você estrutura, não quais são os conteúdos, no sentido de estruturar algo, quem aqui é da área sabe que, estranhamente, tem um nome policial que é grade curricular. Não chama grade à toa. E nem há pouco tempo, escola era cuidada por uma coisa chamada delegacia de ensino. Não chama grade delegacia à toa. É para você criar... O um mecanismo de aprisionamento. E esta lógica, ela tem que ser rompida com alguns movimentos. Um deles é perceber que é necessário uma estrutura de formação que gere autonomia. A autonomia não é frouxidão. Por exemplo, é preciso que um país tenha uma base nacional curricular, a partir da qual, no que se refere à educação básica, se dê passos para que se possa, a partir dali, construir. Aquilo que é específico da realidade local, do interesse do indivíduo, daquilo que ele tem como projeto. Ciência não pode dispensar uma base comum de formação, mas uma base comum é diferente de uma amarração constrangedora numa única direção. Por outro lado, uma coisa é uma base nacional curricular, outra coisa é a metodologia de ensino. E essa metodologia, eu não tenho dúvida, ela tem que partir daquilo que é sabido para chegar àquilo que não se sabe. Por exemplo, eu sou professor há 42 anos. Aqui lendo meu currículo. Professor titular de universidade, doutorado, etc. etc. Mas o aluno que tem aula agora comigo, por exemplo, na universidade, ele não conheceu o Ayrton Senna. Quando ele nasceu, o Senna já tinha morrido há alguns anos. Ele não tem ideia do que se fala do indivíduo, do esforço, da prática no esporte, daquela é outra lógica. Meu aluno não tem nenhum tipo de conexão com o atentado às torres gêmeas. Porque quando ele nasceu, as torres gêmeas não tinham ainda sido derrubadas, mas quando ela foi derrubada ele tinha 3, 4 anos. Cada pessoa aqui que nos assiste ou está sentada agora, tem aquilo como memória. Cada pessoa aqui sabe onde estava e o que estava fazendo naquela terça-feira, 11 de setembro de 2001, 8 e 15 da manhã. Para você é memória, para ele é história. Ele leu sobre aquilo. Isso é isso conosco. Como é que eu ensino filosofia para alguém que está em outra realidade? Você diz, não, ensina qualquer coisa. Não posso. Aí eu, vou, eu dou um passeio e vou até aquilo que é o passado e trago a força. Não, tem que partir da música, eu tenho que ouvir, eu tenho que aprender, só é um bom ensinante quem for um bom aprendente. O curador não é aquele que já sabe, a curadora não é aquela que já sabe, é aquela que aprende junto. Eu preciso, por exemplo, entender o que o meu aluno lê, o que, que eles lê, essa nova geração. Eu tenho que assistir Game of Thrones, eu tenho que ler livro de vampiro, entender porque que essa geração tem a sua sexualidade ligada ao pescoço, que é uma coisa forte na história, porque o terror é sensual. E o terror sendo sensual, há toda uma geração que lida né, com essa condição. Por que, que eu estou lidando com uma geração que tem dificuldade na compreensão de conceitos escritos e que precisa usar imagem de novo? Os emoticons, eles são a falência da comunicação escrita. E eu termino um texto dizendo e fico muito feliz. Deveria bastar isso? Não, você põe uma carinha rindo... Desenha para entender. Gostei demais do que você me mandou. E junto vai uma mão fazendo aplauso. Nós estamos voltando às cavernas. Nós vamos escrever de novo. Vamos ao mundo da hierografia. Eu preciso entender. Porque que aqueles com quem eu ajudo a formar, ele tem dificuldade de compreensão disso. O que, que o emociona? Porque o conhecimento vem da emoção. Você sabe que mover, em latim, é aquilo que te move, o que, que mexe contigo. Você só aprende, de fato, o que mexe com você, o que é que te toca. Não é que você aprende o que mexe, é o que mexe com você que te faz ficar em estado de prontidão para o conhecimento. Você só foi aprender a cozinhar quando você teve isso como uma necessidade ou como um prazer. Alguma coisa mexeu contigo. Você foi aprender um poema, você foi aprender algo no campo da química, você foi para algo no campo da física quando aquilo mexeu com você? O que, é que te emociona? O que importa é saber o que importa e o que é que importa? Aquilo que nos emociona, aquilo que nos toca, aquilo que mexe conosco. Se eu sou um formador, eu preciso saber o que é que mexe com as pessoas. Eu tenho que passear um pouco no mundo delas para saber o que é que está mexendo com elas e eu posso ajudar a formá-las. Mas neles também me formo, porque é claro nesse passeio que passo faço como docente vou aprendendo inclusive coisas que não sabia daí que a curadoria ele é um processo de reciprocidade é necessário acima de qualquer coisa que a gente não esqueça do Milor se você não tem dúvidas é porque está mal informado no entanto se a gente observa não se constrói um conhecimento não se constrói formação só na dúvida mas sem ela isso fica Fraturado. E a comunicação nos tempos atuais, ela exige que nós sejamos capazes de não mais apenas tornar disponível a informação, mas permitir que ela tenha qualidade, fazer com que haja mecanismos de seleção, auxiliar a construir critérios para a escolha. Qual curador eu desejo? Qual curador eu desejo? Aquele ou aquela que torne disponível para mim o que eu preciso para que eu possa fazer o que me emociona, me toca, que é necessário e que auxilie também a minha comunidade a fazê-lo. Aquilo que contempla o indivíduo e a comunidade. Não é só o indivíduo, não é só o disperso na comunidade, mas que trabalhe com essa dupla conexão. Nesta hora, aquele ou aquela que se dispõe na área da comunicação, na área da docência, na área da formação empresarial. A fazer o que se chama de formação de pessoas precisa perceber o quanto que o conceito de curadoria está conectado ao sentido original até etimológico, que é a expressão cur cur né? em latim significa cuidar, cuidar. Por isso procurador, o procurador curar algo é cuidar. Há uma palavra aí maravilhosa que vem de cur também, que é curioso, curiosa é a pessoa que cuida de algo. Que fica atrás daquilo. Claro, nós perdemos uma parte da curiosidade em relação a algumas coisas e hoje temos outras curiosidades, mas a ideia de curador é aquele que cuida. Cuida do quê? Cuida para que nós sejamos capazes de não ter um conhecimento que não é conhecimento, que é mera abstração, que é informação, que é só acúmulo e que serve para nos levar a algo que, em grande medida, às vezes, a formação leva. Que é o espírito de Cristóvão Colombo. Colombo, quando partiu, não sabia onde ia chegar. E quando chegou, não sabia onde estava. E uma parte das pessoas se movimenta nessa direção. Por isso, volto ao ponto. Será que eu preciso saber todas as coisas? Claro que não. Uma pessoa sábia não é aquela que tudo sabe. É aquela que sabe o que é necessário saber para que ela viva. De maneira elevada e a sua comunidade também. Conhecimento é partilha. Como um dia Drummond, né, no seu poema Memórias, termina dizendo: Pois as coisas findas, muito mais que lindas, essas ficarão. E o conhecimento, ele é algo que é vivo, ele não pode ser congelado. Por isso, desejo que, quando cada um e cada uma de nós olhe a nossa tarefa na formação nossa e de outras pessoas, que a gente seja capaz de fazer algo decisivo. Que é uma biópsia do que fazemos. Há pessoas que, quando falam sobre formação e educação, só fazem autópsia, só identifica a causa-morte. E isso de nada nos adianta. Eu preciso fazer biópsia. Na autópsia, você só diz, ó, não funciona, não dá certo. Na biópsia, você pega uma coisa viva, vê o que ela tem de problema e procura corrigi-la para ela continuar viva. Por isso, a era da curadoria exige cada vez mais biópsia. E menos autópsia. Se você não tem dúvidas, é porque está mal informado. Por isso, pergunto eu, num lugar de gente inteligente, alguma dúvida? Eu fiquei também pensando e fazendo uma ligação, que é a relação entre curadoria e jornalismo, ou seja, a, o papel do editor, daquele que seleciona, daquele que, eh, que eh, organiza, daquele que prioriza o que vai dizer, o que vai falar. Comunicação jornalística, em grande medida, feita na mídia, ela é uma forma de curadoria e, portanto, ela é seleção. Nenhum e nenhum de nós supõe que um jornal seja neutro. Nenhum de nós supõe que uma TV seja neutra. Ela seleciona. Desde um exemplo banal, que você conhece bem. Por exemplo, o grande Leonardo da Vinci inventou, né, dentro da pintura, Algo que é decisivo no campo da exposição gráfica, que é a linha de terço, que era uma maneira de você fazer um desenho de um determinado corte perpendicular, que ao ser dividido né, em várias direções no retângulo, onde estivesse naqueles pontos de cruzamento, tudo que ali está, nosso olho vai para lá automaticamente. É uma questão de exposição gráfica. Várias vezes em jornais se fazia o corte de uma foto de alguém. Fazendo com que na primeira página essa foto estampada levasse o passante ou o leitor a olhar necessariamente para um ponto. Se faz isso em outdoor, se faz em publicidade. Toda seleção é um corte, é uma escolha, ela é uma preferência. Uma das coisas que o mundo da internet trouxe hoje é que nós não temos mais a exclusividade da edição. Não dá para você editar um jornal, não dá para editar um café filosófico sem. Você fazer as aparas, tirar partes, conectar outras, é feito de escolhas. A novidade hoje na curadoria é que essa escolha pode ser feita de outros modos. Uma parte das pessoas hoje já não lê mais jornal no sentido de papel, mas se informa e procura outras fontes e vai em outros lugares e não tem um único lugar onde você deposita sua confiança. Não existe neutralidade. Você pode ser objetivo. Objetividade é diferente de neutralidade. É impossível que eu, Cortella, como docente, como jornalista, como comentarista de rádio e TV, que eu seja neutro. Eu sou objetivo no que quero fazer, mas neutro não sou. Carrego meus valores, minhas ideias, procuro impedir que os meus pré-conceitos venham à tona, mas a neutralidade ela não tem ali espaço. A minha pergunta ela vai voltada para a própria internet, para essas crianças que não têm um certo controle dentro dessa internet. Então, como a, a, a filosofia ela trata esse é, essa, essa desordem da criança perdida numa internet imensa, cheia de possibilidades, com, com a formação do caráter dela? Ainda não trata. Porque isso é muito novo. Se você observar. O acesso às plataformas digitais de maneira extensa, como se tem hoje, é algo muito recente. É dos últimos cinco anos. Se você observar, até há 12 anos nós não tínhamos as redes sociais. Nós não tínhamos é, mobiles. Os primeiros aparelhos que permitem que se use como computador e que é um aparelho mobile, eles são de 2010. Não deu tempo ainda na reflexão filosófica para se lidar tanto com isso. O que vale pensar é o quanto que, o que pais e mães podem fazer. É uma formação que não depende exclusivamente da escola e que os leve também a se interessar por aquilo que os seus filhos estão se interessando. Isto é, acompanhar. Por exemplo, pessoas se iludem em relação a isso. Uma parte das crianças e jovens hoje tem um domínio digital imenso e ele pode te enganar. Você está hoje aqui, o que, que teu filho está vendo agora? Será que ele não está na internet, numa comunidade fabricando de bomba? Você diz, eu não sei, bom, você tem que saber. Aí você chega lá e diz assim, bom, eu vou, vou dar um pega nele. Aí você, a hora que você chega em casa, você vai e abre a porta do quarto de repente. Igual teu pai fazia pra ver se te pegava. E ele domina aquela tecnologia. O que, que ele faz? Ele bate o dedinho só numa tela, numa tecla, e muda a página do computador. Aparece uma foto de santos Expedito por uma graça recebida. Você fica todo tocado, só ele volta. Então, o que importa é saber o que importa, e se você é pai ou mãe ou cuida de criança, você tem que também se importar com o que está importando para eles. Então você tem que também frequentar, você tem que também olhar, você tem que dialogar. E aí eu dou uma dica que eu sempre faço, eu fiz há muitos anos e ela continua às vezes ajudando tem pais e mães que quando cheguei em casa e encontro o filho, em vez de dialogar com ele, estrutura uma auditoria. cheguei em casa, e falei aí filho, o que que você aprendeu hoje? Na hora o jovem ou a criança ela retrai. Isso é auditoria. Você quer chegar ao mesmo resultado de outro modo, e aí filho, o que que você pode me ensinar hoje? O resultado será igual. O que muda é o modo de aproximação. Curadoria. O assunto do programa de hoje é também um papel do café filosófico ao selecionar, propor e disponibilizar encontros com diferentes especialistas na intenção de gerar reflexões sobre os mais variados temas do mundo contemporâneo. Qual é a mais antiga plataforma de ensino à distância? O livro. Mas ele foi inventado por ele. Quando morre um velho, é como se incendiasse uma planta.